Aconteceu na sede da Secretaria de Indústria e Comércio de Águas Lindas, Goiás, uma palestra voltada para Goiás Fomento, um programa do governo que disponibiliza empréstimos para empresários e também agricultores rurais. Esteve presente durante a palestra comerciantes de vários segmentos, o secretário de Indústria e Comércio, Anderson Teodoro, e também o secretário de Fazenda e Planejamento, Sérgio Luiz. A Prime Contabilidade, parceira da secretaria, apresentou como são feitas as linhas de créditos e quais as taxas de juros. A equipe da TV em Torno conversou com dois empresários que foram contemplados com um programa de linha de crédito oferecido. Vou conversar com a Mônica, ela que foi uma das contempladas pelo Goiás Fomento aqui em Águas Lindas. Mônica, como que foi para você, né, agora receber esse cheque com esse valor? O que que você vai fazer? Bom, nós temos uma fábrica, né, de açaí e nós vamos investir, né, no nosso produto que vem direto do Pará. Para a gente foi, assim, maravilhoso. Nós fizemos um curso, tivemos que fazer um curso. No caso, eu fui lá para Goiânia, fiquei 3 dias. Levamos toda a documentação para Goiás e aguardamos. Acho que um prazo de 30 dias, não foi? Foi. 30 dias e aí o processo foi tranquilo, foi rápido. Ou seja, valeu a pena. Valeu a pena, com certeza. Ela fez o curso em Goiânia e aí a gente está comprando a mercadoria e estamos aguardando chegar para dar tudo certinho já. Mas foi muito bom. Curso muito... Muito bom. Ou seja, esse valor que vocês conseguiram vai ajudar bastante no projeto. Vai ajudar muito, muito, muito. Hoje foi uma palestra em desenvolvimento com a Secretaria de Indústria e Comércio, juntamente com a Prime Contabilidade, onde nós tratamos de como conseguir o crédito junto ao Goiás Fomento, instituição financeira aqui do estado de Goiás, com taxas de 0,5 ao mês. Porque hoje muito empresário aqui no município ele não tem esse conhecimento que ele pode estar conseguindo junto ao Goiás Fomento, empréstimo com essas taxas de juros, e com isso o estado ganha, o município ganha, novas empresas surgem, novos empregos surgem, e assim tanto o empresário, tanto o cliente, como o estado, como o município, todos saem ganhando. Convido a você empresário que vem até a Secretaria de Indústria e Comércio para estar verificando essas situações do Goiás Fomento, de como está conseguindo o crédito, os documentos exigidos, o que é que precisa, para estar objetivando esse empréstimo junto ao Goiás Fomento. É um crédito muito interessante, muitos empresários no município, até no estado de Goiás, eles não têm conhecimento que eles podem estar objetivando esse crédito com taxa de 0,5 ao mês. Então você, empresário, que pretende dar um upgrade no seu negócio, um upgrade na sua empresa, através de novos negócios, recursos de terceiros, dê um pulinho aqui, venha até a agência de indústria e comércio da cidade de Águas Lindas de Goiás, está se informando sobre esse projeto entre o município, entre a secretaria e o Goiás Fomento. Hoje foi uma iniciativa hoje em conjunto com a Prime, né, a Secretaria de Indústria, Comércio e Desenvolvimento Econômico e Goiás Fomento, da gente trazer os comerciantes da cidade para saber como que funciona a linha de crédito Goiás Fomento, o que que pode ser feito, até onde pode chegar, né, o empréstimo, o valor, as taxas de juros que acontecem na linha de crédito do Goiás Fomento. Muito importante o comerciante da cidade saber como funciona hoje a Secretaria de Indústria, Comércio e Desenvolvimento Econômico, principalmente a linha de crédito hoje que temos dentro da Secretaria. Está convidado, né, todos os comerciantes a vir, a conhecer, né, como que funciona e que forma que pode usar esse dinheiro, esse empréstimo que é feito pelo Goiás Fomento. Foi contemplado uma empresa no ramo de panificadora na cidade, né, e uma outra que é a empresa Açaí, que é de polpas e frutas. Isso vai aquecendo, né, o comércio e vai ajudando o comerciante a se estabelecer, estabilizar a sua empresa hoje usando a linha de crédito. Eles vieram aqui a gente mostrar para todo mundo que não é difícil, é fácil fazer, basta só vir aqui, a gente orienta direitinho como faz a documentação e preencheu a documentação, a gente manda em 30, 40 dias, ele recebe o dinheiro e usa direitinho sem problema. Qualquer comerciante, ele vem até a secretaria, a gente orienta, aqui tem a Goiás Fomento aqui na Secretaria de Indústria e Comércio, a gente orienta e ele preenche a documentação e aí a gente envia para o Goiás Fomento para ele retirar.